Alô? Alô? Oi, tudo bem? Tudo! Ai, oi amiga, tudo bem? Agora Ai, tudo! Eu tô tão feliz. Você quer passar a semana na minha casa? Sua mãe deixa? A gente é tão amigas que minha mãe se decidiu se você quer vir aqui na minha casa. Tá, peraí. Ô mãe, posso passar a semana na casa da Carol? Claro que pode, filha! Muito obrigada. Ela deixou! Ah, que bom, Stephanie! Tá bom, Então, eu vou me trocar. Tchau. tá, vai logo. Entra! Oi, amiga. Oi, tudo bem? Tudo. Vai se acomodando. Tá tudo bem com você? Tá tudo ótimo. Amiga, fica mais aqui na ponta melhor. Acho que ali é muito mais quente. Tá calor E eu hoje. vou mexer um pouquinho aqui, tá? Porque Tá, não tô eu sem vou mexer no meu monitor. tablet. Amiga, Que? olha isso. Eu pensei assim, a gente tem o mesmo nome, Carolina Araújo Souza. E o meu é Stephanie Araújo Souza. Vou pesquisar aqui, ó. Não, Pera. Já sei, eu sei um jeito, porque lembra que a minha prima trabalha no hospital onde eu nasci e onde você também nasceu? Eu acho que eu consigo os dados, eu tenho a senha do hospital. Dá pra gente saber qual é o motivo do nosso nome ser igual. Eu entrei no site. Aqui. Como é o nome? Vê aqui o nome do site, deixa eu pôr aqui. Mundo de Hospital, né? Mundo de hospital, é. Não, que mundo de hospital? Deixa eu escrever aqui pra você. Fala o nome que eu não sei. Ah, Hospital Paulistano. Vai. Tá, deixa eu pôr. Não posso ficar falando porque não é muito difícil de falar. Entrei aqui, ó. Aqui tá por ordem de alfabetização e por ordem de... a gente nasceu em 2007, né? Então deixa eu pôr aqui, 2007. Aqui, achei. Olha aqui, ó, já tô no doente. Olha, gente, é irmã. Mas seu nome não é com M. Eu tô pensando. Eu queria tanto que meu nome fosse Mariana, sabe? Eu tanto queria. Eu queria tanto que meu nome fosse Mariana e o seu. Eu queria que eu fosse Maria Clara. Né? Mas eu tenho tanta... É por causa que eu assisto um vídeo no Mundo de Mariana Araújo, né? Aí eu acho o nome dela tão lindo. Quantos inscritos ela já tem? Acho que 15. Ela falou, como ela é minha amiga, ela falou que depois ela vai agradecer a esses 15 inscritos. Ai, que legal. E você já clicou em gostei? Sim. E é bom também todo mundo clicar, né? Ela é super minha amiga. E amiga sua também, né? Vai lá. Pega um copo d'água pra mim. Tá. Eu vou lá pegar.